enquanto dirigentes da JMPLA, vamos colocar a nível de todo o país os nossos militantes em alerta para podermos, com garra e com unhas, defendermos incessantemente o nosso líder, o camarada presidente João Lourenço, e o nosso partido, o MPLA, o Partido do Povo. As obras do Hospital São Pedro da Barra, bem como as obras da estrada da Fabrimor, foram constatadas na manhã desta sexta-feira pelo Grupo Parlamentar do MPLA. Quem é o presidente do povo? João Lourenço! Viva o camarada presidente João Lourenço! Viva! O grupo parlamentar manteve igualmente o encontro com as direções dos CAPs, secções da OMA, núcleos da JMPLA e juventude em geral na quadra polidesportiva do Farol das Lagostas. Crispiniano dos Santos falou no final da atividade sobre o estado sociopolítico e económico do distrito urbano Tungola-Quelões. De facto, para além de infraestruturas visitadas em funcionamento, como os hospitais, escolas, ainda não podemos dizer que o estado de desenvolvimento é um mar de rosa neste distrito urbano. Ainda há necessidade de se trabalhar mais e nós, enquanto representantes do povo, enquanto líderes juvenis, vamos procurar fazer uma fiel advocacia junto dos departamentos ministeriais competentes, assim como do governo provincial de Luanda, para podermos, de facto, colmatar algumas insuficiências que ainda foram registradas aqui neste distrito urbano. O número 1 da JMPLA aproveitou o 16 de junho para deixar uma mensagem à criança africana, cuja data assinala-se hoje. Hoje é um dia muito importante dedicado à criança africana. Deve acreditar no presente e no futuro do nosso país, porque é com a criança que se desenha o futuro da Angola. O encontro foi marcado igualmente por um momento de filantropia. Crispiniano dos Santos ofereceu cadeira de rodas a uma senhora que, por sinal, é a sua primeira desde que contraiu a deficiência. Temos aqui uma oferta para a nossa irmã, nossa militante, nossa jovem. O grupo parlamentar do MPLA constatou na manhã desta sexta-feira as obras do Hospital do São Pedro da Barra, bem como as da Estrada da Fabrimor, ao mesmo tempo que manteve o encontro com as direções dos CAPs, secções da OMA, núcleos da JMPLA e juventude em geral, na quadra polidesportiva do Farol das Lagostas, no município de Luanda. TV Belas, há 10 anos, a crescer com Angola.